Galera, eu gravei um vídeo falando sobre a questão do barulho, né, do BYD Dolphin Mini, um vídeo mais curtinho aí, um shorts, e basicamente, só repetindo aqui, vocês vão fazer a regulagem dessa pecinha aqui e dessa borracha aqui, vocês vão conseguir eliminar completamente esse barulho. Aí, uma outra dica que eu falei no vídeo, né, eu vou falar aqui agora um pouco mais de tempo, é o tapete bandeja, né, tem o kit completo para o carro, inclusive eu tenho, e ele vai ali reduzir consideravelmente a sujeira dentro do carro, dá para você poder só tirar ele, bater, jogar uma água, é bem prático, bem fácil, além de se derramar algum líquido ou alguma coisa no porta-mala, ele resolve aí completamente o problema. A outra dica que eu deixo para vocês é o carregador da Tenil de 32 amperes, né? Eu vou deixar o link para vocês na descrição. Ele tem um adaptador para 20 amperes, lembrando que você tem que regular a carga na hora que você for setar ali o carregamento, regular a carga correta para não ter problema. E mostrar para vocês aqui um outro item, né? Pra galera aí que tem pet, né, vocês vão ver que tem também esse item aqui que é como se fosse um protetor de banco, né, que vocês colocam aí no carro para poder levar o seu pet aí com segurança e sem sujar o carro todo de pelo, né. No caso eu tenho um Border Collie e ele suja bastante, né, e aqui tem as entradinhas, né, na parte que dá para poder passar um cinto, né, vocês podem ver aqui, ó, ele abre aqui para poder passar um cinto pro pet, alguma coisa do gênero, é bem interessante, né. E vocês tem os bolsinhos, ele é muito bem construído. E aqui mostrando também a outra questão do tapete bandeja, né, tanto lá do porta-mala quanto ele aqui, ó, vocês podem ver nessa parte, ele encaixa muito bem, né, mostrando para vocês, mostrar aqui na parte da frente também, né? Ele aqui, como vocês vão ver, o carro está em uso, né? Então tem a sujeirinha ali do dia a dia, mas aqui vocês podem só bater um aspirador, rapidamente tira essa poeira, ou então tirar o tapete bandeja mesmo e fazer a lavagem dele na água corrente, super simples, super rápido e prático aí para vocês. Eu vou deixar essa dica aí, né? Lembrando, tem o kit completo, eu vou deixar o link para vocês aí na descrição, o kit completo, tanto com o de trás quanto com os da frente, ou você pode comprar separadamente também. Eu vou deixar aí tudo para vocês na descrição. Eu vou ficando por aqui, falou, valeu e fui!